Hoje é a Sagrada Assembleia do Dia da Ressurreição. Eu espero que vocês recebam muita graça e bênção de Deus através deste culto da tarde. Hoje, nesta tarde, vamos tomar um tempo para estudar os ensinamentos de Cristo através da Bíblia com o sermão intitulado A Ressurreição e o Corpo Espiritual. Quando olhamos para a história da Igreja Primitiva, o evento da ressurreição de Jesus foi realmente significativo. A esperança da ressurreição teve um impacto considerável na fé de muitos santos da Igreja Primitiva. Apesar das condições adversas que eles enfrentaram, eles não tiveram medo. Eles puderam cultivar um maior senso de esperança e aspiração pelo mundo vindouro, ao invés da dor e sofrimentos deste mundo. A força motriz por trás disso foi a ressurreição de Jesus. Sobre isso, o autor da Epístola aos Hebreus escreveu o seguinte: Houve outros que foram torturados, recusando ser libertados, para que eles pudessem ganhar uma ressurreição ainda melhor. Hoje, vamos tomar um tempo para analisarmos essa cena juntos, para que possamos ter maior esperança para o futuro que Deus preparou para nós no eterno reino dos céus. Vejamos Epístola aos Hebreus, capítulo 11, versículo 33. Epístola aos Hebreus, capítulo 11, versículo 33. Os quais, por meio da fé, subjugaram reinos, Praticaram a justiça, obtiveram promessas, fecharam a boca de leões, extinguiram a violência do fogo, escaparam ao fio da espada, da fraqueza tiraram força, fizeram-se poderosos em guerra, puseram em fuga exércitos de estrangeiros. Mulheres receberam, pela ressurreição, os seus mortos. Alguns foram torturados. O que? Não aceitando seu resgate, para obterem superior ressurreição. Embora fossem severamente torturados, perseguidos e afligidos, eles se recusaram a ser libertados. Em outras palavras, eles não recorreram a desculpas miseráveis. Apenas para evitar esses momentos. Qual foi o motivo por trás disso? Foi para ganhar uma ressurreição ainda melhor. Foi para participar da ressurreição dos justos. Assim, a ressurreição de Jesus teve um profundo impacto sobre os santos da igreja primitiva. Eles foram presos, zombados, ridicularizados e açoitados. Porém, eles suportaram todo tipo de dificuldades e perseguições, recusando ser libertados. O que permitiu que eles não se submetessem a esses desafios? Porque eles creram na ressurreição. Eles acreditavam que, mesmo que sua carne morresse temporariamente nesta terra, Deus os ressuscitaria depois disso. Eles colocaram grande esperança na promessa de Deus de que ele os faria um sacerdócio real no reino de Cristo, na manhã da ressurreição. Por esse motivo, como Deus descreveu a fé inabalável deles? Na profecia das sete igrejas no livro do Apocalipse, a fé dos santos da igreja primitiva é descrita como a igreja em Éfeso, porque a fé deles naquele tempo era mais desejável. Porém, com o passar do tempo, a esperança pela ressurreição começou a diminuir, e a expectativa pelo reino dos céus ficou mais fraca. Consequentemente, o foco mudou cada vez mais para o mundo físico e as coisas terrenas que são visíveis. Fazendo com que a fé fervorosa e devota da igreja primitiva desaparecesse gradualmente. Irmãos e irmãs, a glória da ressurreição de Cristo é realmente notável. Porém, nunca devemos esquecer que a nossa fé na ressurreição é o núcleo da verdade da nova aliança. Não devemos viver apenas para os prazeres momentâneos desta terra, focando apenas no que é visível e passageiro. Pensem no mundo eterno que o Pai e a Mãe prepararam para nós. Deus disse: "Eu estou indo para preparar lugar para vocês. E, se eu for e vos preparar lugar, voltarei e vos levarei comigo, para que também estejais onde eu estiver." Deus nos deu essa graciosa esperança. Portanto, devemos antecipar o momento em que o que é perecível se vestirá com o que é imperecível. Assim como Cristo nos mostrou, através da Sua ressurreição. Nós nos perguntamos: como será esse momento? Já que nunca experimentamos isso antes, esperamos ansiosamente por esse momento. Portanto, nossos objetivos e valores na vida devem ser diferentes daqueles das pessoas do mundo. Devemos ter orgulho de ser cristãos. Nós cremos em Deus Elohim, nesta época do Espírito Santo. Vamos nos lembrar de que estamos juntos na mais graciosa, honrável e gloriosa posição de crer em Deus Pai e em Deus Mãe. Enquanto fazemos isso, vamos gravar o grande significado da ressurreição, neste dia da ressurreição. Enquanto vivemos nesta terra, podemos encontrar dificuldades, obstáculos ou sofrimentos. No entanto, não vamos focar apenas em assuntos terrenos. Nunca devemos esquecer que há o reino dos céus para o qual iremos, e nunca devemos desistir dele. Vamos confirmar isso mais uma vez através da epístola aos Hebreus, capítulo 11, capítulo 11, versículo 35. Mulheres receberam pela ressurreição os seus mortos. Alguns foram torturados, não aceitando o seu resgate, para obterem superior ressurreição. Outros por sua vez, passaram pela prova de escárnios e açoites, sim, até de algemas e prisões. Foram apedrejados, provados, cerrados pelo meio, mortos a fio de espada. Andaram peregrinos, vestidos de peles de ovelhas e de cabras, necessitados, afligidos, maltratados. Homens dos quais o mundo não era digno, errantes pelos desertos, pelos montes, pelas covas, pelos antros da terra. De onde veio essa fé? A evidência é encontrada no versículo 35: Mulheres receberam, pela ressurreição, os seus mortos. E, para obterem superior ressurreição, podemos encontrar a evidência nessas duas passagens. Os santos da igreja primitiva tinham uma grande esperança pelo reino dos céus. A vida nesta terra pode ser confortável e gratificante. Porém, se tal conforto bloquear o caminho ao reino dos céus, devemos possuir a fé para contorná-lo. Esta terra é um processo transitório, pelo qual devemos passar para alcançar o céu, não é o nosso destino final. Os santos da igreja primitiva tinham essa mentalidade: seguiam a vida de Cristo e mantinham a sua fé. É por isso que Deus disse que a fé daquele tempo era mais radiante. Ao analisar como eles chegaram a ter essa fé radiante, eles tiveram uma grande esperança pela ressurreição. Então, que forma teremos quando ressuscitarmos? O que Jesus disse sobre isso? Ele nos ensinou que na ressurreição, seremos como os anjos no céu. Não estaremos mais neste tabernáculo de carne. Então, vamos analisar os vários atos de Jesus, depois que ele ressuscitou há dois mil anos. Vamos para o Evangelho de Lucas, capítulo 24. Vamos ver o Evangelho de Lucas, capítulo 24. Versículo 13. Naquele mesmo dia, dois deles estavam de caminho para uma aldeia chamada Emaús, distante de Jerusalém, 60 estádios, e iam conversando a respeito de todas as coisas sucedidas. Aconteceu que, enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus se aproximou e ia com eles. Os seus olhos, porém, estavam como que impedidos de o reconhecer. Não faz sentido dizer que seus próprios discípulos não o reconheceram. Estavam como que impedidos de o reconhecer. Então, lhes perguntou Jesus: Que é isso que vos preocupa e de que ides tratando à medida que caminhais? E eles pararam entristecidos. Um, porém, chamado Cleopas, respondeu, dizendo: És o único, porventura, que, tendo estado em Jerusalém, ignoras as ocorrências destes últimos dias? Ele lhes perguntou: Quais? e explicaram. O que aconteceu a Jesus, o Nazareno, que era varão profeta, poderoso em obras e palavras, diante de Deus e de todo o povo? E como os principais sacerdotes e as nossas autoridades o entregaram para ser condenado à morte e o crucificaram? Enquanto caminhavam sete milhas até Emaús, que fica a onze quilômetros de distância, como eles poderiam não reconhecer Jesus? Irmãos e irmãs, o que vocês acham? Foi porque Jesus estava em seu corpo ressuscitado. Jesus nos ensinou que na ressurreição, seremos como os anjos no céu. Naquela época, Jesus estava nessa situação. Enquanto ele falava com eles, ele partiu o pão e deu a eles. Então, seus olhos se abriram e eles compreenderam: Ah, esse é Jesus. Quando eles o reconheceram, ele desapareceu da presença deles. Foi aqui que Deus nos revelou que nós também seremos transformados, nesse corpo espiritual. Vamos continuar com o Evangelho de João, capítulo 20, versículo 19. Evangelho de João, capítulo 20, versículo 19. Ao cair da tarde daquele dia, o primeiro da semana, isto é, na noite do dia da ressurreição, trancadas as portas da casa, onde estavam os discípulos com medo dos judeus. A Bíblia em inglês também, claramente diz que as portas foram fechadas e trancadas, para que ninguém pudesse entrar. Eles não apenas fecharam as portas, mas as trancaram com segurança. Vamos ver o versículo 19 de novo. Ao cair da tarde daquele dia, o primeiro da semana, trancadas as portas da casa onde estavam os discípulos com medo dos judeus, Veio Jesus, pôs-se no meio. Eles trancaram as portas, e ninguém abriu, mas Jesus apareceu de repente entre eles. Depois da sua ressurreição, Jesus se moveu em um corpo espiritual. Ele impediu que os dois discípulos, em seu caminho para Emmaus, o reconhecessem. Ele também concedeu a eles a compreensão ao partir o pão. Depois que eles compreenderam que era ele, ele então desapareceu da presença deles. Além disso, quando os discípulos estavam reunidos, com as portas trancadas por medo dos judeus, Jesus veio e apareceu no meio deles. Vamos ver o versículo 19 de novo. Ao cair da tarde daquele dia, o primeiro da semana, Trancadas as portas da casa onde estavam os discípulos com medo dos judeus, veio Jesus, pôs-se no meio e disse-lhes: Pai seja convosco. E, dizendo isto, lhes mostrou as mãos e o lado. Alegraram-se. Portanto, os discípulos ao verem o Senhor, disse-lhes: Pois, Jesus, outra vez: Pai seja convosco. Assim como o Pai me enviou, eu também vos envio. E, havendo dito isto, soprou sobre eles e disse-lhes: Recebei o Espírito Santo. Se de alguns perdoardes os pecados, são-lhes perdoados, se lhes retiverdes, são retidos. Portanto, podemos ver que, embora as portas estivessem trancadas, e ninguém abrisse a porta para ele, Jesus milagrosamente apareceu no quarto. Não apenas isso. Quando os dois discípulos em seu caminho, para Emaus o reconheceram, ele de repente desapareceu da presença deles. Além disso, ele apareceu aos discípulos e compartilhou as refeições com eles. Dessa forma, Jesus se movia livremente entre a terceira e a quinta dimensão. Podemos confirmar isso através da Bíblia. Vejamos o versículo 24. Ora, Tomé, um dos 12, chamado Dídimo, não estava com eles quando veio Jesus. Disseram-lhe: Então, os outros discípulos, vimos o Senhor. Mas ele respondeu: se eu não vir nas suas mãos o sinal dos cravos, e ali não puser o dedo, e não puser a mão no seu lado, de modo algum acreditarei. Passados oito dias, estavam outra vez ali reunidos os seus discípulos, e Tomé com eles, estando as portas trancadas. Aqui também, as portas estavam trancadas. Veio Jesus, pôs-se no meio e disse-lhes: Pai seja convosco. E logo disse a Tomé: Põe aqui o dedo e vê as minhas mãos, chega também a mão e põe-na no meu lado. Não sejas incrédulo, mas crente. Tomé viu as marcas dos pregos nas mãos de Jesus, e a marca da lança no seu lado. Depois de ver tudo, respondeu-lhe: Tomé, Senhor meu e Deus meu, disse-lhe Jesus: Por que me viste, creste? Bem-aventurados os que não viram e creram. Por favor, vejam mais de perto a aparência de Jesus, o escopo de suas atividades, e todas as cenas onde Jesus aparece e desaparece instantaneamente. Isso não é realmente incrível? Isso não pode ser visto como tendo um corpo físico, nem pode ser visto como sendo 100% espiritual. Se ele desejou estar no mundo da terceira dimensão, ele tinha um corpo da terceira dimensão. Se ele desejou estar no mundo da quinta dimensão, ele tinha um corpo da quinta dimensão. Este é o registro da Bíblia sobre as atividades de Cristo, depois de sua ressurreição em um corpo espiritual. Vamos continuar com as palavras no livro de Atos, capítulo 1, versículo 6. Por quarenta dias, ele apareceu aos seus discípulos, para provar a eles que ele ressuscitou dos mortos. Então, ele disse: Já que vocês tocaram as marcas dos pregos em minhas mãos, e a marca de lança em meu lado, vocês devem testificar a todas as pessoas da certeza da minha ressurreição para que todos que sofrem e com dor pelas correntes da morte possam ser salvos. Foi assim que ele confiou a eles a missão de pregar. Vamos ver o livro de Atos, capítulo 1, versículo 6. Versículo 6. Então, os que estavam reunidos lhe perguntaram: Senhor, será este o tempo em que restaures o reino a Israel? Respondeu-lhes: Não vos compete conhecer tempos, ou épocas que o Pai reservou pela sua exclusiva autoridade. Mas recebereis poder, ao descer sobre vós o Espírito Santo, e sereis minhas testemunhas tanto em Jerusalém como em toda a Judéia e Samaria, e até aos confins da terra. Ditas estas palavras, foi Jesus elevado às alturas, à vista deles. Todos esses fenômenos estão além da compreensão das pessoas que vivem nesta terra governada pelas leis físicas. Ele desapareceu enquanto conversava com eles, e então, de repente, se materializou em uma sala que foi meticulosamente trancada para que ninguém mais pudesse entrar. Ele disse a Tomé para tocar a marca da lança em seu lado e ver as marcas dos pregos em suas mãos e. Às vezes, ele até dividia as refeições com os discípulos. Por fim, Cristo mostrou aos seus discípulos a sua ascensão ao céu, diante dos olhos deles. Realmente, os 66 livros da Bíblia não nos dão uma imensa esperança? Através da sua ressurreição, Cristo revelou a nós a existência do incrível mundo que se segue. Ele nos informou que existe, não apenas o mundo tridimensional que conhecemos, mas também outro mundo além dele. É por isso que Deus nos ensinou a nunca desistir da esperança do reino dos céus. Pois o que está nesta terra não é tudo o que existe. Jesus desapareceu de repente enquanto conversava, ou apareceu de repente em um quarto trancado. Por que Jesus continuou mostrando essas coisas? Jesus não demonstrou, e nos ensinou continuamente que existe outro mundo, além desse que experimentamos agora? Jesus foi levado de repente diante dos olhos dos discípulos, e uma nuvem o escondeu de seus olhos. Pensem sobre todas essas situações. Irmãos e irmãs, vocês podem entender? Depois da ressurreição, Cristo mostrou aos seus discípulos o seu corpo espiritual, tanto na forma tridimensional quanto na quinta dimensão, como ele desejava, e os ensinou: quando vocês ressuscitarem, vocês também terão esses corpos espirituais. O que acontecerá com o corpo que é perecível? Está escrito, o corpo que é semeado é perecível, ressuscita incorruptível. Isso não é falar sobre a ressurreição? Vamos confirmar isso através da Bíblia. Vamos para a primeira epístola aos Coríntios, capítulo 15, versículo 40. Capítulo 15, versículo 40. Também há corpos celestiais, e corpos terrestres, e, sem dúvida, uma é a glória dos celestiais, e outra, a dos terrestres. Uma é a glória do Sol, outra, a glória da Lua, e outra, a das estrelas. Porque até entre estrela e estrela há diferenças de esplendor. Pois assim também é a ressurreição dos mortos. Semeia-se o corpo na corrupção. Ressuscita na incorrupção. Semeia-se em desonra, ressuscita em glória. Semeia-se em fraqueza, ressuscita em poder. Semeia-se corpo natural, ressuscita corpo espiritual. Se há corpo natural, há também corpo espiritual. Dessa forma, Cristo nos dá seus preciosos ensinamentos e esperança para que possamos voltar ao mundo espiritual. Versículo 48. Como foi o primeiro homem, o terreno, tais são também os demais homens terrenos, e, como é o homem celestial, tais também os celestiais. E, assim como trouxemos a imagem do que é terreno, devemos trazer também. O que devemos trazer? A imagem do Celestial. E vamos ver o seguinte versículo. Versículo 50. Isto afirmo, irmãos, que a carne e o sangue não podem herdar o reino de Deus, nem a corrupção herdar a incorrupção. Eis que vos digo um mistério: nem todos dormiremos, mas transformados seremos todos. Num momento, num abrir e fechar de olhos, ao ressoar da última trombeta: a trombeta soará, os mortos ressuscitarão incorruptíveis. E nós seremos transformados. Nesse momento, seremos transformados, assim como Cristo nos mostrou. Enquanto Cristo conversava com os dois discípulos a caminho de Emmaus, eles compreenderam algo e o reconheceram. Nesse momento, Jesus desapareceu da presença deles. Na sala onde os discípulos se reuniram e trancaram todas as portas com medo de que os judeus pudessem arrombar e prendê-los, Jesus apareceu de repente entre eles. Ele mostrou a eles as marcas dos pregos em suas mãos e a marca de lança em seu lado. Uma semana depois, ele também apareceu a Tomé, que não estava com eles naquele momento. E disse, coloque o dedo aqui, já que você disse que não acreditaria se não fizesse isso. Mais tarde, ele também compartilhou uma refeição com seus discípulos. No final, 40 dias depois da ressurreição, os discípulos até o testemunharam, ascendendo ao céu no Monte das Oliveiras. Jesus continuou a expor essa verdade. O corpo físico será transformado em corpo espiritual. Vocês serão transformados num momento ao ressoar da última trombeta. Vejamos o versículo 53. Porque é necessário que este corpo corruptível se revista da incorruptibilidade, e que o corpo mortal se revista da imortalidade. E, quando este corpo corruptível se revestir de incorruptibilidade, e o que é mortal se revestir de imortalidade, então se cumprirá a palavra que está escrita: Tragada foi a morte pela vitória. Onde está, ó morte, a tua vitória? Onde está, ó morte, o teu aguilhão? O aguilhão da morte é o pecado. E a força do pecado é a lei, graças a Deus, que nos dá vitória por intermédio de nosso Senhor Jesus Cristo. Portanto, meus amados irmãos, sede firmes, inabaláveis e sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que, no Senhor, o vosso trabalho, o que Deus disse sobre o nosso trabalho, nunca será em vão. Deus nos instruiu a pregar essas boas novas em Samaria e até aos confins da terra. Não somos seres humanos miseráveis, presos pelas correntes do pecado e da morte, temendo e sendo escravizados pela morte por toda a nossa vida? Até os santos da igreja primitiva tinham medo de tudo, antes de terem a esperança da ressurreição. Porém, uma vez que eles tiveram a compreensão completa sobre a ressurreição, eles não tiveram mais medo de nada. Eles se recusaram a ser libertados, para que pudessem ganhar uma ressurreição ainda melhor. Se eles tivessem confessado, eu não vou crer em Jesus. Eles poderiam ter sido libertos e salvos. Porém, eles disseram: Se eu viver, quantos anos mais eu viverei? Como eu posso desistir da vida eterna apenas para viver mais 20 anos? De fato, nós também devemos ter essa fé e andar no caminho da fé. Hoje, eu espero que, através deste dia da ressurreição, o Espírito fervoroso que tínhamos, quando recebemos a verdade pela primeira vez, também ressuscite em nós, para que possamos entrar no reino do Pai Celestial e da Mãe Celestial, que uma vez foi o nosso reino. Eu sinceramente peço a todos os membros da nossa família celestial, que retornem a este mundo eterno graciosamente, sem deixar ninguém para trás. Nunca devemos perder o espírito da ressurreição. Por isso, a Bíblia nos ensina: inabaláveis e sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que, no Senhor, o vosso trabalho não é vão. Nosso trabalho nunca será em vão. É realmente Amém. Todos os filhos de Sião devem pregar aos nossos vizinhos, conhecidos, amigos, familiares, no trabalho e na escola. Vamos compartilhar essa abençoada e linda notícia a todos. Com isso, eu gostaria de concluir o sermão de hoje. Muito obrigado.